E aí, gente, tudo bem? Iniciando mais um vídeo aqui pra vocês, gente. Nesse vídeo aqui, nós vamos pro campo, gente. E os meninos já estão indo na frente. Agora eu vou gravar pra vocês. Então, tem uns aqui, ó. E tem os outros que estão lá na frente já. E quando chegar no campo, eu mostro mais pra vocês. Nessas dão um oi. Então, gente, quando chegar lá no campo, eu mostro mais pra vocês. Cheguei no campo, não deu pra me mostrar, Jean, porque ele já vinha mais na frente, né, Jean? Dá um oi aí. E aí, gente? E os meninos ali estão treinando, agora eu vou mostrar pra vocês, gente. E eu tô aqui debaixo da árvore, ó, e os meninos estão ali brincando, gente, ó. Por causa que tá muito sol, e eu tô debaixo da árvore. Jean tá aqui porque eu chamei ele pra ele aparecer aqui, gente. Mas ele daqui a pouco vai treinar os meninos. E agora eu vou mostrar pra vocês. Então, gente, os meninos estão ali, ó, chutando pênalti, né? E Jean tá aqui. Quanto é desenhando, gente? Pro municipal. É, ele vai treinar pro municipal, gente. E os meninos estão só chutando pênalti. É que eles são crianças ainda, ó. 18, só pode jogar com 18. É, depois quando eles for fazer mais alguma coisa mais pra vocês, além de chutar pênalti. Agora que chuta, cruza, né, na verdade, e os outros chutam pro gol, ó. Então, gente, nós estamos voltando pra quadra. Porque lá no campo não deu certo, nós rachar, brincar. Nós estamos indo pra quadra. Se o menino for jogar, mostra pra vocês. Gente, então, os meninos já estão jogando ali. Nós já chegamos na quadra, né, menino? Então os meninos aqui sentados. Dá um oi aqui, gente. E os meninos estão jogando agora. Depois eu mostro mais pra vocês. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa muito like. Curta, comenta, compartilha. Se inscreve no meu canal. Tchau.